bonitinho. Vamos mostrar aqui o carro por dentro. Aqui, ó. Só do A500, né, gente? Botou o A500U. Vamos botar o... Agora aqui no degrau, ó. Os andares. Começando aqui, me atrasando, estou aqui no bairro da Penha, na linha 483. Bom, 497. Linha 497. Penha, Largo do Machado. Essa linha da aviação VG. Tem um ônibus modelo Caio Morvego. Chassi Mercedes-Benz, ó, 501 Lutec, sim. Um ônibus piso baixo, né, gente? Os novos carros aqui da versão VG. Comprados, né? Seminovos, né? Da zona norte do Rio, né, gente? É bem, né? De Hungaria, gente. Virando aqui a linha do trem de Hungaria. Linha que liga a zona norte e a zona sul, né? Thank you.
coisa assim, o Cruze aí, com sucesso, né? Pular um pouco o trajeto aqui, muito em trânsito na Avenida Brasil. É, teve um desvio aqui, né, por causa das obras, né, gente? A gente pulando aquela parte da Brasil entre Concesso e Caju, que tava muito trânsito. Tá. Mudamos aqui a posição da câmera, né? Vou mostrar pra vocês, tá? Continuando aqui na Avenida Brasil, aqui é a Avenida Brasil ainda, né? Bichinho, a gente pulou porque tava muito trânsito. E se quando a gente vai no eixo, Gente. Eu sou de algum dia. É o homem que ensinou ao Xandiano no Brasil a guerrear. Então ele é o homem do Xandiano, se chamar. Já é o cara que pode me lembrar, o Xandiano que é a situação. Então aí já tem essa coisa. Deixa eu falar de uma coisa toda. Aí então, aí. Não, por causa da Pessoa. Não,
Thank you.
Aí eu falei assim, mas quem foi que disse que fala pra você? Falei nada, um dia ela me falou assim. Amigo, ele já me falou que é muito bem, viu? Você tá lá na nossa vida, muito mais do que você. Eu não sou uma Maria, mas junto mais outras. Você mesmo que estava me chamando dentro da boa para voltar para a sua casa. Você não deu certo pra você quando você caiu fora. Eu me encontrei, estou com aqui na praça tudo vertido. Vamos aqui a praça. Então, coisa tudo quieta. Quando quase que uma mulher, mano.
Pai da glória, gente. Ainda estamos indo para a zona sul do Rio, né, gente? Para o Pai da Glória. O Apeso América.
Machado, gente. O último ponto é que não precisa.